Aí galera, ó, hoje eu tô com essa Kangoo 1.616. Vou mostrar pra vocês o barulho que ela tá fazendo, ó. Vai, liga. Acelera. Tá vendo esse barulho aí, ó? Provavelmente esse barulho é junta rompida, entendeu? Esse carro veio de outra oficina, o cara condenou o motor, falou que tinha que abrir o motor, certo? Aqui no caso, o que que eu vou fazer? Vou tirar primeiramente o cabeçote para me ter certeza de que a junta tá rompida, certo? Então, isso que eu falo, saber fazer o diagnóstico é importante, beleza? Fica a dica aí, ó.